Oi, gente, aqui é Jaqueline Anjolim Fotografia. Estamos aqui com mais uma videoaula para vocês e hoje é sobre action. Como gravar uma action, que é a ação em português, para te colocar nas tuas fotos, tá? A ação ela serve para, por exemplo, tu quer muita foto, tem um lote de foto lá de um ensaio de casamento, e essa ação ela serve para te facilitar o teu trabalho, né? O Photoshop tem essa função, né? Disponibiliza as ações para te facilitar a vida. Tá? Por exemplo, eu tenho 100 fotos de casamento. Vamos dizer que seja 100 fotos, não existe 100, mas geralmente são 1.000 fotos, né? Casamento, sei lá, 500 fotos. Mas o ensaio, são 100 fotos de ensaio, 500 fotos de casamento. E é muita foto para me fazer uma a uma. É desumano eu começar a pegar uma foto, fazer. Depois pegar outra e fazer de novo a mesma coisa, tu vai ficar o dia inteiro fazendo isso e não existe, não tem como fazer assim, né? Lá no começo eu fazia assim, eu não sabia que tinha essa opção e a gente não sabe, muita gente não sabe ainda e a gente fica passando trabalho e sem necessidade, sabe? Então assim, quando eu descobri que existia essa opção, porque eu disse, meu Deus, não é possível que tenha que fazer uma, tem que existir uma outra maneira, né? Porque já não estava mais vivendo assim, a gente vive só para isso, só para editar foto, não existe, né? Então a gente tem que achar uma maneira, não é possível. E a gente às vezes acha que está fazendo, vou fazer uma para ficar perfeitinho, mas a action vai ficar perfeito também, tá? Vai agilizar tudo, vai facilitar o teu trabalho, tu vai pegar aquele monte de foto. E já vai deixar prontinha, sabe? Só a ação vai fazer tudo para ti. Tu já fez a primeira foto aqui, a ação é para isso. Tu vai fazer a primeira foto, gravar direitinho, para passar para todas as outras depois, quando tu quiser. Claro, tu pode fazer vários tipos de ação. Ação para tratamento de pele, ação para olho, ação para cabelo e ação para cores, tá? Tu pode fazer uma ação para cada coisa, porque as fotos são diferentes também, né? Tu não pode pegar uma foto e achar que todas as outras fotos vão ficar boas com essa ação. Por exemplo, se tu pegar um ensaio, tu vai pegar esse ensaio, ele vai ter cores diferentes de uma foto para outra, porque a luz já muda, sabe? Tudo muda. Então, tem que ter bastante cuidado. Tu vai primeiro pegar, fazer a ação, vai colocar em todas as fotos e vai olhar uma a uma depois ver se elas estão como tu quer. Se tu vê que tem uma que não tá muito ok como tu queria, tu vai lá e ajusta como tu quer. Então, vamos fazer Ctrl J, duplicar a camada. E aqui nessa setinha em cima vai ter a opção de ações, ó. Só que se não tiver essa setinha no teu, tu vai em janela e pesquisa aqui ações que vai estar ali, tá? Ações ou é Alt mais F9, tá? Ações e vai aparecer a janelinha aqui, tá? Deixa eu apagar só isso aqui. Então a gente vai aqui em nessa pastinha e vai colocar o que a gente quiser aqui, o nome dessa pastinha que vai ser Action. Action, tá? E aí eu vou aqui nesse outro e vou botar Action. Vou botar em inglês, tá? Action 01, mas pode ser ação, ou é o que tu quiser aí. Aí o conjunto é Action, tá? Aqui não, eu vou botar aqui aula de Action, tá? Melhor. E o conjunto action, porque é a action que eu quero, tá? Gravar. Já vai aparecer aqui a bolinha vermelha. Já tá gravando. Tudo que eu fizer vai gravar, tá? Aí aqui, se eu quiser fechar a janelinha, eu posso fechar. E para abrir mais a meu Photoshop, né? Por exemplo, vocês podem fazer o que vocês quiserem. Aí, eu vou botar mais cor, vou botar mais cor aqui, eu vou fazer uma mais nitidez. No meu caso aqui, eu vou fazer só as curvas, tá? Vou clarear bem para vocês verem a diferença. No caso, vocês podem fazer o que vocês quiserem, pode encher isso aqui de coisa e fazer nitidez e botar cor, que vai gravar tudo, tá? Aí tá, vamos dizer que tá pronto. Tá? Fiz a curva aqui. É isso que eu quero colocar em todas as minhas fotos lá. Aí eu vou em arquivo, salvar como, vou salvar essa foto aqui. Vou salvar em uma pasta chamada teste, vou botar uma pastinha aqui, vou botar aula de action.
É minha pasta, tá? Eu vou clicar na pasta. Deixa eu ver se foi na pasta. É, salvar. Salvei. Agora eu quero pegar um lote de fotos e fazer aquela curva em todas as, né, aquela claridade em todas as minhas fotos. Eu vou em arquivo, automatizar, lote. Aí tu vai em Action. Ação é aula de Action. Pasta vai ficar aqui. Escolher. Tu vai escolher qual a pasta que tu quer colocar aquela Action, tá? Eu vou colocar na pasta para transformação, que é, no caso de vocês, claro, vai ser outra aí, né? Marcado esses dois aqui. Aqui vai estar destino pasta. Escolher. Vai escolher uma pasta de destino, tá? Eu vou colocar Encerrei. destino. Vou colocar aqui a pasta destino, selecionar. Aqui vai ficar marcado e tu apertar em OK. Automaticamente, todas as fotos vão ser colocadas aquela action, a pasta que eu selecionei. Por que que eu salvei? Quando eu fiz a action. Quando eu fiz a action, eu peguei lá arquivo salvar. Para que quando for o lote, pegar lote, essas fotos que vão vir do lote, elas vão entrar aqui, vão ser feito, vai ser feito, né, a ação e elas vão ser salvas na pasta que eu colocar, porque a action, né, visualizou que eu fui aqui no arquivo e salvei. Se não tivesse salvo na parte da gravação da action, elas iam ficar aqui dentro, elas não iam ser salvas e elas iam ser feitas, a ação ia ser feita, mas não ia ser salvo na pasta. Eu ia ter que salvar uma por uma e ia me dar mais trabalho. Então, toda ação que eu fizer, que eu tenha que pegar lotes, fizer uma ação que eu tenha que pegar muitas, muitas fotos, eu tenho que pegar essa foto que eu fiz, a action que eu gravei, e em arquivo salvar como, tá? Para entender. Para o Photoshop entender que eu quero que salve todas essas fotos do lote, tá? Eu vou aqui na pasta de destino e vou olhar elas e elas vão estar perfeitas como eu tinha feito lá, ó, todas com a claridade, tá? Na verdade, elas são claras demais, mas é só para vocês verem que a Action funciona, tá? Então, gente, lembrando que as fotos para lote, para buscar lote lá, quando for fazer a action, elas têm que estar em JPEG. Porque o JPEG ele é mais rápido, ele é mais um arquivo mais não é tão pesado, é mais leve do que o RAW, né? Então o JPEG vai passar muito mais rápido, certo? Então eu prefiro que seja em JPEG para mim, tá? Mas assim, no meu caso aqui, eu sempre fotografo em RAW e JPEG. Porque aí o RAW, se eu tenho uma foto que está muito estourada, no RAW eu consigo arrumar lá direitinho, né? Ajustar ela e colocar em JPEG e botar lá no lote dos JPEG para mim puxar depois, sabe? Então, eu sempre indico fotografar em RAW e JPEG, porque tu vai ter as duas opções. Tu também pode, tu vai enviar o JPEG para o teu cliente escolher, então tu já vai ter aquela foto pronta em JPEG e o RAW para te fazer alguma mudança se precisar, entendeu? Bom, então, gente, eu espero que eu tenha ajudado vocês, tá? Então, lembrando assim, ó, que as ações elas servem para facilitar quando a gente tem muita foto que são mais ou menos parecidas, tá? Por exemplo, se elas estão na horizontal, a gente vai pegar só as fotos horizontais primeiro, tá? E ver. Depois a gente pega as verticais e vê, tá? Assim, ó. A gente geralmente separa quando é logomarca. Quando a gente quer colocar a logomarca em todas as fotos, que a gente vai separar, tá? Se a gente fizer uma action de logomarca, por exemplo, eu quero colocar a logomarca em todas as fotos no Photoshop. Eu vou fazer a action da logomarca, mas essa logomarca vai ficar boa só nas fotos verticais, nas fotos horizontais, desculpa, nas fotos horizontais. Se eu fizer a action em foto horizontal. Mas aí para as fotos verticais, eu tenho que fazer uma outra action separada só para fotos verticais, tá? Porque a foto vertical é diferente da horizontal. Se eu botar uma logo aqui na vertical, vai ficar diferente, o logo vai ficar menor, não vai ter a mesma, não é a mesma dimensão, tá? Então a gente tem que, quando for fazer uma action,
Para colocar logomarca, a gente faz uma ação para fotos horizontais e deixa uma ação para fotos verticais. Eu quero agradecer a vocês todos por estarem aí, visualizando os vídeos, por estarem curtindo, comentando. Se inscrevam no canal para que eu consiga fazer mais vídeos para vocês, mais aulas interessantes para ajudar vocês, tá certo? Obrigada e até a próxima.